Bom, gente, nós estamos aqui com o senhor artesão. Qual é o seu nome? Gilson. Seu Gilson. Um prazer conhecê-lo, seu Gilson. Obrigado. E ele está trabalhando aqui. E ontem nós estávamos almoçando, eu e Madalena e meus amigos lá no restaurante. E nós pedimos um suco. A mulher falou, tem suco de tal, de tal, de tal. E falou, tem suco de cajá. Como a gente ainda estamos a conhecer os nossos bons costumes, ou as regiões do nosso Brasil, pedimos o suco de cajá, que nos apaixonamos, né, Ben? Tanto, gente, que pedimos duas jarras depois. Vocês vão gostar muito, porque é uma delícia. É. E chego aqui agora, está o seu Gilson trabalhando. Isso aqui é tudo o senhor que fez? É, assim, esse tom que eu vou fazendo um trabalho de parceria, a mulher vai pintando, né? Ah, sim. É pra realidade da arte. A sociedade funciona aqui, né? Aí ele está me legal. Falando, eu achei que fosse no tronco que ele estava trabalhando, não é, é só na casca do cajá. E ele está trabalhando com tranquilidade, que já é dele, pelo que eu estou vendo, já tem esse dom. E vai sair nessa coisa aqui, ó. Bom, gente, vocês sabem que eu tenho o bom costume de conhecer lugares e respeitar também esses lugares, não importando a fé de cada um. Eu respeito a fé de cada um. Olá, pessoal, estamos aqui dentro da igreja. É uma igreja católica que eu não sei o nome, eu vou saber com o Rafa agora. Rafael, como chama aqui? Catedral da Sé. Catedral da Sé. Igreja da Sé. Acho que é essa. Em Olinda. Olha as cadeiras. As cadeiras deles de antigamente. As poltronas, né? Nossa, olha que coisa mais chique, gente. Tudo madeira de lei, né? E olha aqui o altar. Não sei, Tereza, se pode. Uma imagem lá. Aqui é onde faz a leitura. Onde você falou que está enterrado? Acho que é aqui que estão enterrados, o coronel, uma coisa assim. Ele pagou pra ser enterrado aí perto do corpo. Entendi. É que eu visitei tantas igrejas que eu não sei qual que é qual mais. É até um nome aqui, falou. E ali, tá escrito lá? O povo do batismo, né? Não sei, o batistério que fala? É, batizado. E aqui? Ah, são uns anjos. Eu só penso no tanto de tempo que demorava para fazer essas coisas, né? E aqui? Achei que você estava enterrado aqui, foi para o altar, mas tirado, estava pisando o responsável do altar. Estava do lado do altar. Toda vez que morre, a casa é essa igreja. E o papai está com a sede ali, é assim. O que o senhor achou? Difícil a escolha. Aproveita quando eu estou famoso ali. Tem barata as telas, só para divulgar bem e ajudar o nosso programa. Toda vez que é famoso, você tem uma pintura. Está levando um pedacinho da cidade. Isso é o contrato. Passado, presente, já vou precisar de mais um dinheiro. Então ele está vendendo. Você já viu? Eu queria saber o que está escrito ali. Quando eu morrer, com certeza vou para o céu. O céu é uma cidade de férias. Férias boas que não acabam. Mas assim que eu chegar, pergunto onde mora. Parece que eu não sei ler. A minha gente. A minha gente que foi na frente. E depois não quero ir à casa. Quero. E depois quero ir à casa de Francisco de Assis para ficar amigo dele. Amigo de verdade. A
amigo de todos os dias, amigo mesmo, tão amigo, tão íntimo que hei de lhe chamar Chico. É, esse Francisco é o padroeiro aqui? Ele foi canonizado. Essa é uma porta que foi trabalhada com uma frase, uma mensagem, Rafael? É um dizer, uma coisa. Olha os tijolos, gente. O que estava enterrado era o arcebispo. Sacristão? Não? Não, sacristão é o Chico, né? Eu não entendi. Arcebispo? Entendi. Esse aqui. Então, eles falaram que é pó de ouro mesmo, misturado a tinta. Não sei quanto tem de ouro aí, mas... Mas tem, né? Que lindo, gente, que é olhar o mar daqui. As casas, as ruas ali embaixo e o mar ao fundo. Gente, o sol tá tão quente que eu não tô nem enxergando o que tá sendo filmado aqui no celular. Não dá pra enxergar. Lá, a grande Recife. Olha as janelas. Ali as janelas da igreja, ó. Olha uma pedra que tem, uma pedra de... É uma sustentação, né? Um alicerce feito de sustentação para sustentar isso aqui. Ó, ali tem outro, certamente que para lá também tem mais. Muito interessante. Ó, eu não tenho certeza, mas eu acho que é aquela casa vermelha lá. Dá pra ver de lá, ó. Dali da frente dá pra ver. Imagina que vai ver. Lá? É. Aqui, ó. No chão de cá, ó. Olha aqui pra mim, gente. Ó, pessoal, infelizmente eu não trouxe a minha câmera que eu utilizo o zoom nela. E do celular, por melhor que seja, não vai ficar como eu gosto. Mas olha só, que trabalho naquele telhado lá. Vou tentar mostrar pra vocês, dar a impressão assim, colocaram uma camada. Sobre aquela camada veio outra, depois outra, dando aproximadamente uns 80 centímetros, né, Ademir? Uns 60 por aí, né?
E as pedras aqui, ó, deixadas de amostra para a gente ter noção de como foi feito. E ali, inclusive, na parte de fora, tem uns lugarzinhos ali que o pessoal saía ali, ó. Olha lá. E tinha um rancho. E feito na pedra, gente. Feito na pedra. Tá vendo lá que... Ah, vou falar uma verdade. Essa... E uma plantinha, se deixar ela continuar ali, ela estoura aquela parede. Já vi isso acontecer na... em São Paulo, capital, num lugar que eu passei, como eu te falei. Bom, pessoal, nada melhor do que a gente falar com quem sabe do que está falando, né? Que eu, meu filho, o pessoal está tentando entender onde é que está indo o navio ali atrás, ó. Aqui está um amigo nosso que vai nos dar uma lição aqui. Porque ele é de grande porte, quando ele já é de grande porte, ele passa em frente e vai lá para o porto de Suape. Né? Certo. Que lá é o porto de grande porte, onde fica a refinaria Abreu Lima. E o de pequeno porte, ele vem aqui para o porto de Recife. Chega por trás daquela muralha lá que é o farol da Barra. Aqui prato, à esquerda, né? É, isso é. O prático sai de dentro do porto, vai buscar ele e o prático leva. Ali uma área militar construída pela Marinha. Ali. Pela Oriental Carreiro, que está dentro do porto do Recife. Ali, gente, ó. Um dos mais antigos do estado de Pernambuco, que chama Cais de Santa Rita. Quando ele fala prático, tem muita gente que não sabe do que se trata. Ah. Eu sei, mas alguns não sabem, mas eu quero que ele fale. Fale para nós aqui um prático. Aquele rapaz que ganha muito bem, um salário muito bom, né? Que vai buscar o navio, que leva o navio. É um salário muito bom, agora a responsabilidade é toda dele. É demais a responsabilidade, né? Seria o manobrista. Manobrista. É uma das profissões mais caras do mundo hoje. Mais bem paga, quero dizer. Agora a responsabilidade é essa, né? É. Seu nome é? Antônio. Antônio, você já falou e eu acabei esquecendo que eu tenho esse problema de esquecer. Não tem problema não. Aqui, ó. Aproveitando, vamos fazer uma propaganda do Antônio. O Antônio está aqui na igreja da Sé, em Olinda. Como eu e Madalena, a gente está hoje passando aqui de uma certa forma rápida. Aqui está o trabalho que ele faz. Agora vocês vejam a mão que Deus deu para ele, o dom que Deus deu para ele trabalhar. Isso é Link? É Nink? É Nankin. Nankin? Conheço como Nankin. Eu falei Nink, mas falei errado. Ah. E olha lá. Ele não precisa de régua. Vocês estão vendo? Tanto que ele está girando o desenho, não precisa de régua. Está no cérebro dele, já tem tudo registrado e ele vai desenhar. E aí vai tratando da família dele dessa forma, gente. Vocês quando vêm aqui. Oi? Como é que chama? Gravura. Xilogravura. Da família dele trabalhando desse jeito. Isso aí. Olha o dom. Olha o dom de perspectiva, tá vendo? Precisa falar mais alguma coisa? Não precisa. Eu não tenho esse dom, né? Deus me deu outro. Que Deus me honra através de outro. E ele tem esse aqui, ó. E eu tô observando também, Antônio, que aqui o pessoal de Olinda, Deus abençoou muito vocês com arte. Fiz amizade ali agora com o seu Gilson, que trabalha em madeira. Você já trabalha com nanquim. Outros já trabalham. E também eu observei que alguns não trabalham com nada. Ah, é. Parece que não sei, não nasceu para ter uma certa responsabilidade como você tem, né? E aqui, ó. Eu disse que ele não precisa de régua, gente. Ele tem a perspectiva na mente. Olha só. Olha aqui a. Valorizem bem essa assinatura, porque ela vale. Assinatura. É. Essa assinatura com mais 100 reais a gente vai ali, almoça e janta. Até na assinatura ele tem arte. Isso. Mas que Deus abençoe você, obrigado, artista de Deus, que ganha seu pão de cada dia, isso, venda bem seus produtos. E obrigado por estar no canal do Cício e da Madalena, viu? Isso aí. Muito obrigadão também. Eu que agradeço. E voltando para cá agora, eu vou mostrar para vocês o navio. Eu não vou conseguir ver porque no celular não dá, gente. Mas tem um navio lá na frente indo para a nossa. Aqui assim, né, bem, ó. Ó, bem nesse rumo aqui, ó. Deixa eu ver. Ali, ó, ó. Aqui, ó. Tem um navio aqui, ó. Indo para cá, ó. Que o Antônio falou que vem pelo canal do Panamá. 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 Ah, também tem o chapéu Panamá, que não tem nada a ver com o canal do Panamá. Gente, nós estávamos aqui conversando que essa coluna ela foi formada com várias pedras que logicamente tinha formato diferente do arredondado, tanto que aqui, ó, dá para vocês observarem a emenda dessa pedra com a próxima. Se vocês olharem lá naquela outra lá, dá para vocês ver a primeira de baixo, segunda, uma terceira e lá em cima mais uma, quatro pedras usaram. Ali tem uma, duas, três, quatro também.
talvez todas elas tenham quatro. E a paciência do entalhe, pensa vocês. A tremenda paciência do entalhe. Um formão, não sei se era uma marreta ou um outro nome que se usa, para entalhar isso aqui tudo. Depois tem um trabalho lá em cima também, que é de tirar o fôlego. Tudo muito bem feito, com muita paciência. Não sei se usavam mão escrava, não sei. Estou apenas dizendo que eu acho fantástico o que eu estou vendo aqui hoje. Estamos aqui, gente, num lugar onde tem uma... Eu creio que não é o túmulo dele. E se for, é o túmulo dele? Bom, eu não sabia, eu apenas calculei. O túmulo de Dom Helder Câmara. Ele tem um quadro deixado. E também tem Dom José Lamartine, do lado esquerdo, para quem olha daqui de frente, e Padre Antônio Henrique. Esse morreu em 69, Dom Helder em 99, e aquele ali do lado, Dom José Lamartine, em 85. Então eu digo para vocês que quando virem para Olinda, dê uma chegada aqui para vocês levarem de lembrança quando vocês passaram, tá bom? Ah, sim, aqui também tem alguma coisa a respeito, bem, ó. É, deixaram aqui a oração para pedir a beatificação dele. Com certeza, na Igreja Católica Apostólica Romana, ele foi e é um grande marco ainda. Olha lá, meus amigos, o lugar que nós estávamos lá no alto, né? Que é aquele observatório. Nós passamos lá naquele convento, lá no alto à esquerda, descemos, fomos até aí embaixo na outra igreja e voltamos por aqui. E ali foi onde a gente almoçou, nesse rumo aqui, ó. Nesse rumo aqui foi onde nós almoçamos. E agora estamos já indo embora para casa. Tem um pessoal bem animado ali embaixo. E é assim, Olinda. Uma cidade, a meu ver, muito agradável. Bom, gente, já está entardecendo. Nós então finalmente chegamos aqui na beira do mar, depois de ter conhecido alguns pontos turísticos de Olinda. Então a Madalena está ali com o meu pessoal. Eu estou para lá de cá gravando. E um cheiro característico do mar, né? Onde nós estamos aqui agora tem um cheiro muito forte de peixe. Muito forte mesmo. E o mar, como sempre, maravilhoso, né, gente? Eu tenho esse privilégio de poder curtir e amar esse lugar. Não é só esse lugar aqui, na verdade, todos os lugares que tem uma água dessa, a gente ama.